Bom, próximo jogo frente ao Sporting Clube Braga, a OM, um jogo complicado com certeza, bem esperto. Sabemos que vai ser um jogo difícil, o Braga tem uma boa equipa, mas não vamos lutar com a competição dos 3 pontos. Eu já quero pedir aos adeptos do lado que compareçam aqui no sábado para nos apoiar, ajudando-nos a conquistar os 3 pontos.